Gil, bola no meu blanco. Eterno, Gil. Pode continuar o jogo. Ai, verdade. Tem mais. Nossa, ai, tem ai, vários gurizados. Tem vários. Quem é o mais pegador ou pegadora? Eita. Mano, eu vou falar pra tu que isso aqui tá complexo. Porque, ó, <laughs> tá todo mundo off lá. Tá Tá numa maré assim de galera ficando offline. que Nossa senhora. Então eu vou colocar como mais pegador o nosso querido encalhado, porém atirador, mobzera. Mobzera? Mobzera. <laughs> eu gostei que você falou o termo offline. Offline é tipo, perdeu o soldado, é o termo. Tipo, ficou é, offline, começou é, a namorar, tá saiu tá fora off. do tipo. Ah, entendi. Tá off. Exatamente. E todo mundo tá ficando off, o negócio tá. É, Coringa deu uma pisada aqui, falou que não namorava, não tava namorando, não queria falar de relacionamento. Pá, virou o ano novo, começou a namorar, eu falei, ô Coringa, você <laughs> <cê> mentiu <laughs> pra mim ali. Targa tá, tá sendo sinceríssima, pode continuar Tô com sei. a sinceridade. Pega o próximo. O próximo. Quem é o mais bagunceiro? Olha, eu vou ter que falar eu para quase tudo, velho. Meu quarto é um nojo, irmão. Na moral, não tem. Eu acho que quem chegar perto do meu quarto. E o que que é um é nojo para você? As roupas vão outro a outra, o salgadinho dentro da, da roupa junto? Eu deixo uns, uns pratos ali no meio. Por isso que fica a paia, tá ligado? Deixa uns pratos na mesa do computador, tá ligado? Aí fica com umas mochilinhas. Uma assim, tipo um assim, você tira o short e deixa ele no chão e nem se importa. Tem um short no chão e eu não tô nem aí. É impressionante, tá ligado? A mim faz uma baguncinha também, não nego, mas não chega aos meus pés, não, no meu negócio. E os homens da casa são muito organizados. São certinhos? Fica difícil, tá ligado? Porque geralmente tem os machos pra ser porco, mas aí os caras são tudo cuidadosos, <laughs> velho. Fica mó feio pra mim, na moral. Tinha que fazer um BBB da Laude, filmar eles 48 Xinha. horas sem parar, convivendo só, sem, sem fazer gay, Nossa, imagina. Ia ser só pérola, velho. Né? Só pérola. <laughs> Quem fala mais? Quem fala mais da Loud? Quem fala mais? Cara, essa aqui é difícil, velho. O Turzinho fala, hein? Turzinho fala? O Turzinho fala bastante, mas acho que o mob também é muito mob, GS, fala bastante. É que tá solteiro, precisa falar pra ir, entendeu? Vai embora. Cativar. <laughs> é, mas não é nada, tipo, ninguém é aquela pessoa que é cansativa de falar. Geralmente quem fala mais é quem gosta de tá mais trocando ideia e então tá é uhum. da hora, tá ligado? O Turzinho é o mais novo, né? O oh, Turzinho é nosso neném. É nenenzinho ali. É... perde Paiscar, né? <laughs> Quantos anos tem o Turzinho? Cara, o Turzinho tá com 13 13? Né? 14? 14 anos. Beijo, Turzinho, é Turzinha, inscrito aqui no canal. Eu falei, nossa, ninja. Vamos lá, próximo. É ai, ai, ai. Eu quase peguei dois aqui. Quem dá laude é mais? Quem dorme mais? Hum, esse daí eu vou deixar pra babi voltando. Vocês têm tempo pra dormir? A babi dorme muito? <laughs> As duas gostam de dormir. Tem né? tempo pra dormir na vida de vocês? Tem, tem, tem. Um pouquinho. Bastante. Bastante. Ah, é. mano, a gente, a gente se ajeita nas prioridades, né? Dormir. Se não tá namorando, não, dorme, vai, vai, né? Vai equilibrando. É, mano. Eu acho que que, que que no geral todo mundo precisa dormir muito, porque a gente se esgota muito, tá ligado? Então não tem muita opção. O Coringa é um caso à parte que, que não dá pra, pra levar em conta. Porque ele também. É um robô. Ele dorme <laughs> pouco, mas ele é assim, se você. Deixar de ter assunto por três minutos, ele vai. Capota. Tá ligado? Então, cada um do seu jeitinho, mas em geral, dorme bastante porque cansa. Quando... Né? Opa, rasguei. Fica muito, fica muito tempo na frente da tela Rasgou? também, né? Começa a <laughs> o olho. Eu fico nervosa com aquela ali, ó. Eu senti, essa aí te deixou nervoso. O que, que é? Quem tem o melhor carro? Pô. Então, não né? Tem, sei lá, quantos <laughs> mil carros bonitos? O do Coringa é bonitão, mas, pô, você só tem um, tá ligado? O do Coringa é o Porsche ah, um não, branco. É. é o Porsche. 1. Bonitão. Bonitão. O bagulho é doido, mas o Crescer tem uma BM lá, que, velho, eu nem sei te dizer o que, que tem naquele carro ali, mano, mas que é muito doido, é muito doido, velho. O bagulho, eu acho que se for aquele carro, é como as lanchas mesmo. <laughs> Você Entra tem pira em carro? Você tem pira em carro? Você eu... gosta de carro? Eu tenho pira em carro off-road, mano. meu sonho é ter carro Esse Carro monstro. grandão, Hammers. assim que eu não tenho de, ca... de tamanho, eu quero que o meu carro tenha, tá ligado? <laughs> e daí, tipo, imagina, eu chegando na padó com um carro de 3 metros de altura saindo. Uma eu. suburban, sai você. <laughs> eu acho muito bom essas diferenças. Então, meu sonho é um off-roadzão doido, assim, pra entrar na lama e ligar o quadro. O problema meu. só é aqui no nosso país, que as ruas são meio complicadas, então realmente você tem que andar com. Com um off-roadzão. É, então, pra você ter um carro normal, não dá, tem que ser um. É o carro <laughs> do Richard. <laughs> De rasmunça que vem aqui. O, o meu carro é baixo quando eu vou passar na rua que vai lá para casa, mano. É uma missão impossível ali o calculado. Seu é baixinho? O meu é baixinho. Se eu tivesse ali com um carro afiro, eu ia falar: opa, um buracão. Tá ligado? <laughs> Vemos que em breve ela vai trocar de carro. Quero, quero. Mas faço tudo com muita calma. Você é bom. Quem é o mais biscoiteiro? Eita! Eu e Mob. Eu e Mob <laughs> somos biscoiteiro. Você gosta de um biscoitinho? Assim, eu tenho uma teoria de que todo mundo que é influenciador tem que assumir que é meio biscoiteiro, Lógico. tá ligado? Porque você tem aquela vontade, tá ligado? De, pô, pegar que as pessoas te biscoitem e mimos e não sei o quê. É. Faz parte do nosso ser. Então eu sou biscoiteira mesmo. <laughs> não tem biscoiteira assumida. Eu gosto quando o biscoiteiro fala assim: eu sou biscoiteiro mesmo, que tem biscoiteiro. Ele fala: Não, imagina. Aí tá todo dia em perfil de fofoca. Você fala, ué. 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 Não, e aceitaria entrar no Big Brother, pô. Tem mais biscoito que isso. <laughs> lá no lugar céu. Porque é 24 horas, a bola achando a reche recheado Big Brother. É. Quem mais irrita a galera? Ia. Cara ela não irrita mas tipo assim quando ela quer ela... a scar <laughs> ela tem os momentos de vingança dela então tipo assim a scar ela não não é um cão irritante só que assim <laughs> Exo, que porca <laughs> Aí. Saúde. <laughs> só que assim, por exemplo, eu não sei se vocês já viram o clipe do Coringa quando uma vez ele deixou a Scar 5 minutos no quarto, ela já mandou um mijão na cama dele, tá ligado? Tem umas coisas que só a Scar te faz passar, mano. Só a Scar. Eu ontem, eu larguei ela solta um pouquinho e depois falei: não, vou voltar ela pro cantinho dela só pra não ter perigo quando alguém abrir o portão e tal. Aí, cadê? Ela fez a sonsa pra mim, velho! A cachorra se escondeu!